final de semana, promoveu o Rodeio Internacional em Touro, valendo como a primeira etapa do Circuito Nacional de Rodeio. A seguir, você verá um compacto das melhores montarias da quinta, sexta e sábado. Antes, porém, você vai conhecer como é a regra da modalidade. O Rodeio em Touro é considerado a modalidade mais radical do rodeio mundial. Foi introduzido em nosso país no final da década de 70. O competidor segura a corda americana com apenas uma das mãos. A mão que fica livre, que nós chamamos de mão de equilíbrio, não pode tocar em nada, nem no próprio corpo ou no lombo do animal. Caso isso venha a ocorrer, será considerado apelo e, por consequência, a nota será zero. Outro tipo de apelo é quando o competidor, às vezes e até involuntariamente, encaixa a espora na corda americana, que na gíria do rodeio é conhecida como montar nos nós. O que os juízes levam em consideração na avaliação de uma montaria? Quanto maior for o grau de dificuldade que o animal proporcionar ao competidor e ele demonstrar total domínio da situação, maior será a sua nota, que varia de 0 a 100 pontos, desde que suporte o tempo regulamentar de 8 segundos. A fase classificatória do Rodeio em Touro aconteceu entre os dias 19 e 21 de maio. 35 competidores de destaque dos diferentes estados do país, Estados Unidos e Canadá, participaram do rodeio de Jaguariúna em busca da vitória. Em todos os dias, o público vibrou com as montarias dos melhores peões. Selecionamos os momentos mais emocionantes para você conferir. É o rodeio em Touro, sem Jaguariúna. Abriu a porteira, vambora, menino. Isso sensacional, aproveitou o boi. Acompanhou pra cá, cadê as palmas? Esfuriou do lado direito, isso, palmas, Jaguariúna. Boa, menino. Olha, Cleiton, essa vai pro compadre lá no Camarote da Brahma, Zé Wilson. Olha que montada, boiadeira entrando. E você tá velho, hein, pai? Tô ligado. Olha como entrou, rodando, abrindo a espora, parabéns, nota boa. Campeão da PRT também, Adriano Guedes da Silva da semana passada. É Touro, tira a prosa do Bentinho. É boiada, Botucatu ali. É porteira da TAM, abre a porteira. Isso, menino, aproveita o boi. Campeão da semana passada aqui. Aproveitou, jogou. Ai, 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 foi do lado direito. Acompanhou a cabeça do boi. Voltou na esquerda. É, pessoal, vocês já ouviram a expressão pequeno notável? Esse tourinho, ó, ele não é grande, mas ele busca, ele tenta, roda para a esquerda, sente o cowboy, sai para a direita, usa a cabeça, a anca, a tourimbão. Bota 15 arroba mais nele, ai, ai, ai. Porteira Bradesco completo também. Aí conduzindo a Demicando do Terra Boa, paranaense. Touro Águia de Fogo do Paulo Emílio, abriu a porteira, emboiada do Paulo Emílio, aproveitou, isso, o menino puxou, acompanhou o Águia de Fogo, olha lá, está, isso, o menino puxou, cadê as palmas? É, Gleison, meu respeito ao Terra Boa, eu sou fã desse boiadeiro, que ele é cumpridão, e o Paulinho, eu sei que você passou para montar uma boiada dessa, isso é Paulo Emílio, o trem tira o pé do chão, derrubando ou parando, é lá em cima, valeu, boiadeiro. Rede Cruzolândia, animal sapeca da 3B do Bentinho de Botucatu. Alô, de Sim, de Jango, meu filho. Daqui a pouquinho tem Ronan trabalhando também. O menino Luciano César é Touro Sapeca do Bentinho. Esse menino aproveitou o boi, rodou do lado esquerdo. Aproveitou, jogou o braço, fez o L, boa. Acompanhou a cabeça do boi. Cadê as palmas do boi? É, gente. Cadência é a alma do negócio. Olha só a frente do touro, as patas da frente e o corpo do cowboy. Vocês observam como é que mexe junto?
Ali é quando a gente fala, engrenou. Os dois estão na mesma velocidade e nos mesmos movimentos. Aí pode pular até amanhã cedo. Boa, boiadeira. Eu não ouvi o grito do povo, bababá. Tem que ouvir. Ele vem então, Leandro, Brasil. Ele era meridiano, Leandro. Todo babado novo da Girassol. Está do céu. Olha, gente, a frente do touro é a frente que derruba. Quando a frente sobe daquele jeito, a perna não aguenta. Olha as pernas do cowboy agora, aonde vai parar. Vem lá na nuca dele, a touro, hein? E ao boiadeiro por desafiar. Valeu! Embora abriu o Douglas Pegueira, chamadão do Sul. É o Mato Grossense, touro vulto do Chicão Falque. Chapéu ficou pra trás, acompanhou. Puxou pra cabeça, jogou. Volta no boi, volta no boi! Olha, Grace, esse boiadeiro ganhou eu, o Thiago pode deixar correr normal. Olha lá, vai chegando, nos três últimos pulos, olha lá, o touro tenta puxar ele pra cabeça, ele ainda consegue terminar a montaria a 8 segundos demorado, hein? Olhou ele, touro, segurista do Chicão Falque de Catandu! Abriu, abriu o porteiro, vamos embora, Gimano Lopes, Fonseca de Atibaia. Todo terrorista do Chicão Falco entrou do lado direito, acompanhou em cima da grua. Isso, o menino puxou pra cá, jogou o braço, boa. Aproveitou o boi, aproveitou o boi. É, Cleide, se os Estados Unidos soubessem dominar um terrorista igual esse boiadeiro dominou, não ia ter briga, não. Boa, boiadeiro, entra pra esquerda, ele entra juntinho, sentado, não dando chance pro touro. O touro tá tirando o pé do chão. Mas o cowboy está fazendo todos os movimentos reais e que precisa. 83 pontos. Valeu, boiadeiro. É Mauro Antônio, filho de Botucatu. Ganhou 11 motos, um carro abriu. É touro linha direta. Ai! Olha, gente, eu sou fã do Maurinho. Deixa rodar, Thiago. Agora aí vai no frame, ó. O cowboy caiu. Ó o Ronan, aonde ele vai? Tá vendo? Ele nas costas do cowboy fala assim, aqui não, touro, esse é meu. Parabéns, o Serginho, desculpa, o Serginho que chegou em cima ali. Isso é o serviço dos anjos da arena. Segundo internacional aqui em Jaguariúna. Tudo pronto, ele, o touro é cassino do Juliano Domingo. Abriu, decolou, funcionou, vai embora, garoto, bate lá, roda na boca do balaio. Manda o braço em cima da pinta, rodou bonito, palmas a ele, vai parar no boila. Gente, a garganta do Almir roncou, é porque o trem pegou. Olha o que esse boiadeiro faz, ele cai o braço livre dele, tá vendo o braço esquerdo dele cair, ó. Ele sabe que ele precisa do peso dele na perna direita e consegue. O Juliano do Anestor, gente, não tem nem 17 anos, ele não dorme hoje. Juliano, ele parou no seu boi, mas é um boi pulador, boiadeiro. Abriu, o gringo da Flórida, mangatando Paulo Emílio. Você falou pro americano que ele foi no touro duro, é aquilo ali, ó. Esse aqui não é piscina, é arena de Jaguariúna. Vai fazer o quê? Não só o americano, o brasileiro podia ter acontecido isso também. Ele é o grande campeão brasileiro, é o Raio X. O touro é do Paulo Emílio pra ele, ele é de Goiânia. Abriu, decolou, funcionou. Chamou o garoto da aça. Deu um pulo explodido, joga o braço, foi longe demais. Olha a altura que esse touro sobra, o segundo pulo. O terceiro mais doído ainda, derrubou o boiadeiro, salva-vida chega. Isso é que é bom, família do rodeio. Esses dois salva-vidas que vocês estão vendo aí, que já vão aparecer em cena agora, salvando o cowboy, são discípulos, vamos dizer assim. Seja lá o dono desse touro, você tá lá em cima, boiadeiro. Ah, simbora lá, Lotexa! Oi! Abriu, funcionou, quem sabe é o Mirdantas, é o Xará. Patinou, boi, levou legal. O touro violento, o touro do Rogério, bate ao despacho, quebrou dos dois lados. Vai parar no boi, palmas a ele lá. É, Almir, quem aí na arquibancada já não ouviu a expressão? Eita, baiana retada, tá aí, ó. Almir Dantas, o nosso representante do Nordeste,
Vocês acham que o povo do Nordeste só sabe montar em bode? Olha o que, que ele fez nesse touro. Parabéns, Almir, 83 pontos. Agora é hora de dançar. Abriu o decolão, funcionou, abriu a porteira, vai embora, garoto, conduz, conduz, joga o braço, vai em cima, manda, legal, aproveita, cadenciou, pula dobrado, palmas a ele, pula fora lá. Olha, se esse boiadeiro caísse é porque o Almir estava na garupa dele, pula, pula. O Almir sentiu a vontade, a gana desse boiadeiro. E olha como é que esse touro está tirando o pé do chão. Gente, vocês podem perceber que ele pula ali dentro da sala da sua casa. Ele não precisa de espaço. É isso que é um touro pulador de rodeio. Ele está entre as três maiores do rodeio. Parabéns. Valendo o Jaguariúna International Rodeo. Está pronto, ele é a sua segunda edição. Vai embora. O maior festival country do Brasil. Abriu, decolou, funcionou. Pula dobrado, lançou agora na roda. Manda legal, bola no braço. Vai, Rafael. Em cima da pinta. Vai parar no boi. Cadê as palmas lá? Essa é a tal história. Pegou um bom, fez direito. Isso é um dia no escritório de um cowboy. Um touro bom rodando, mostrou o lado, ele entrou certinho em cima da perna direita. E vamos embora, a hora que der os 8 segundos eu pulo fora e ganho a nota. É por aí, 83 pontos. Deixa ligar tudo que for preciso para segurar. Ele é o Vian Bry, ele é o americano. Vai no Tietê, o touro do Flávio Junqueira pulou. Boy, difícil demais! Como é que um animal daquela altura e daquele peso faz o que ele fez? Precisa explicar para o americano que ele caiu de um trem pulador brasileiro. Funcionando o portão da TAM para ele. Isso é Jaguariúna, tá pronto ele. Robson Gomes Palermo. Abriu, decolou, funcionou. Vai embora, garoto, lançou para fora. Joga o braço, aproveita no boi. Vai para lá, em cima da pinta para ele. Palma! Observa a pata frente e a pata de trás do touro, no mesmo lugar, paradinho. Ele pula dentro do banheiro da sua casa, esse touro, porque ele sabe o que é. Quer derrubar o boiadeiro, mas ele falou assim: aqui não, Zenão. 85 pontos. Deixa cair. O portão da Chevrolet, a picape Chevrolet em Jaguariúna, o maior festival country do Brasil. Estamos no segundo final de semana no Internacional. Todo mundo curtindo por aqui. Hoje tem Bruno e Magone, amanhã tem Zezé de Camargo e Luciano. O povo convidado de novo, Rafael Padilha. Ele é de Bauru, é tocaia do Tcholin. Abriu, decolou, lançou pra fora, bate na roda, manda o braço agora. Aproveita a Confederação Nacional do Rodeio. Jaguariúna, palmas a ele lá. Eu nunca montei em boi, quando eu montei em bezerro, quebrei o braço. O que, que você me fala dessa aí? É verdade, o touro entra rodando em cima da mão dele. O que, que é em cima da mão? Ele é direito, o touro rodou para direita. Cowboy experiente, bota o peso dele da cintura para cima, na perna direita, para ajudar a segurar naquele charol ali. Olha o serviço do salva-vida, porque chegaram na hora, a gente vai mostrar para vocês. Ó, olha o salva-vida chegando, o Ronan e o Serginho. Só achou eles, não achou o cowboy, o cowboy São Livre. Parabéns. 85 a nota dele, palmas, galera lá! Haja coração na noite de hoje, o portão pra ele. Portão da Hollywood, tá pronto. O Wagner Elias Silva, ele é de Arco, Minas Gerais. Já ganhou mais de 30 mil em prêmios, é canibal. O touro do Paulo Emílio pra ele vai funcionar no portão do segundo Internacional em Jaguariúna. Agora tudo pronto, funcionou, decolou, boi, rodou, pulou dobrado. Agora aproveita, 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 é só parar. Manda o braço, cadenciou, jogou em cima, vai parar, pula fora. A mineiro touro. Você falar que queijo não sustenta, olha aí. Gente, olha o que, que esse touro fez. Observa só nas pernas do mineiro, o joelho e a roseta dele. Olha como o touro força para um lado e a anca dele quase encosta nas costas. E ele sentado, fazendo força na corda, o juiz olhando ali, observando. E ali, 8 segundos ali, gente, dá mais de 13 pulos. A 8 segundos longo. O
Tudo pronto do tigreiro do Paulo Emílio Rodoboi. Chama legal, manda o braço, joga, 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 aproveita em cima da pinta, cadê o senhor? Pula dobrado lá, palma! Esse boi tem nome no Brasil, é uma pedreira do Paulo Emílio. O que você me fala da montaria, né? Olha, olha como todo. Eu peço a vocês só olhem nas esporas, olhem nas botas do cowboy. O sufoco que ele tá passando, tudo que ele tá fazendo ali é pra manter as botas lá embaixo. E ele vai conseguir, no fim da montaria, quando ele perde a força nas pernas, olha o que acontece. Mas ainda bem que já tinha dado o tempo. Tudo pronto com ele, quem sabe? Lançou, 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 decolou, funcionou na boca do balaio, foi tudo embora lá! Gente, um touro de rodeio, quando ele pega a gente pra valer igual ali, ó, estraga até o sobrenome. Não adianta, chegou a jogar o boiadeiro pra trás, é muita potência, é um animal que a gente tem que respeitar e ser bravo pra disputar eles. Ainda tem lambão que fala que, ah, não sei o que tem, não sei o que tem. Te veio, pulou na boca do balaio, chamou na mão a boiada. Almir do céu, a boca do balaio é ali, ó. Vocês vão ver bem devagarzinho no frame. A subida, ó como ele entra curto. E aí o Gimauro é um ganhador de prêmio. Esse cara não cai de touro assim não, gente. Caiu, olha o bufado que ele deu na etiqueta da calça dele. Ai, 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 etiqueta socorrência. Tudo pronto, é o Ryan Mark Equipo, tá em cima da pinta, vai no strike, o touro é do Paulo Emílio, vai embora, é o gringo, é o americano no Internacional em Jaguariúna, é o Ryan, mandou legal, o touro é o strike do Paulo Emílio. Olha as botas dele, quando o touro sente a espora do americano, ele fala, ah, é isso que você quer, aí ele puxa, e aí as esporas sozinho não aguentam, é um conjunto. De joelho e corpo. E aí acontece aquilo ali, perigoso, hein? Parabéns, Salva-Vida, eu nem vi quem chegou, mas chegou bufando na boca. Aô, Salva-Vida, oh, né? É isso aí. Então atenção, olhou pra Gabriel, isso Lindomar, é todo o corpo minado, é do Chicão Pau que puxou, acompanhou, é boa menino, cadê a palma? Isna Ribeiro, eu não tenho certeza, mas eu acho que ele puxou aqui pra frente no primeiro pulo, não foi isso? Olha lá no replay, ó, aquele pulo ali já puxou, ele foi lá no cupim, eu não sei como é que ele conseguiu, aproveitou com o joelho, voltou, ele entrou rodando pra direita, ele entrou junto. Bom boiadeiro, qual que é o nome desse rapaz aí? Tá de parabéns, hein? Vai dar trabalho esse boiadeiro. Olhou Daniel Mendes, animal rei dos magos, é do 3D do Bentinho. Judiação, observa lá, boiadeiro, o braço dele tá um pouco esticado, você tinha que jogar ele puxando o resto do corpo pra dentro da roda, você faz certo ali, ó, você tá com mais força, você chegava lá, fazer o quê? Vambora, já vamos convidando Leandro Vorucci. Ele vem da cidade de Meridiano, Touro Macalé, companhia 3B. Abre o portão, vai com tudo, capricha, meu garoto, pulou explodido pra cima. A galera em Jaguariúna torce pra você, entrou na roda em cima da mão, caprichou, virou bonito, garoto! Olha, rapaz, essa aí, eu acho que nem a câmera lenta é importante, é só pra mostrar a saúde. Ó que tourinho. É um pretinho mocho, a vontade que ele tem, ele usou o espaço inteiro, saiu para a direita, saiu para a esquerda, quebrou a paleta e boiadeiro garrado em cima. Parabéns ao tropeiro, se é um touro novo, gente, quando ele errar mesmo, virar um marruco, ai, ai, ai. Tudo pronto, Alexandre de Jesus, vem ali, portão Bradesco, abriu pra você. Começa as suas emoções em Jaguariúna, tá em cima da mão, na boca, no tacho, não deixa ele te vencer. Joga o braço pra esquerda, eu quero ver, volta na traia, garoto! Olha o touro que estou, joga a anca, olha as quatro patas no ar, e bate, e entra pra direita. Cowboy tenta sair com ele, vocês imaginam a força ali, gente, o peso daquela frente, daquele touro descendo. Tem que ser um herói mesmo, e tem que ser Jaguariúna. Um prêmio desse para um cowboy se arriscar e se expor daquele jeito. Vai começando as emoções em Jaguariúna. Autorizou, vai embora no canibal do Paulo Emílio. Uma pedreira, Snar de Deus. Segundo pulo, vocês vão ver o braço do cowboy na corda. Aquele braço é que eu não pode esticar. Olha o braço dele esticando. Ele tenta se salvar, as esporas não aguenta. Perigo total, mas saiu inteiro. Valeu, boiadeiro. Vem Osvaldo Leandro da Silva de Porto Ferreira.
Vem no touro cativo do Paulo Emílio, portão vivo, deu sinal de positivo, abriu, vai com tudo, vai pra cima dele, tá em cima da mão, quebrou a paleta, aproveita, baixou a mão de equilíbrio, foi tudo embora. Desesperado, tentando jogar o peso na perna direita, aquela perna ali que tá segurando a montaria, mas ela tá balançando muito, aí o touro dá uma crescida e troca a roda, ele passa ele, bem ali, ele joga o peso para a perna esquerda do touro. Ainda bem que ele saiu ileso, graças ao salva-vida. Boa. Sabe montar em touros, portão chapéu escuro e tá pronto o Robson Palermo. Foi campeão aqui em Jaguariúna no ano de 2002. Ganhador de 10 motos e um carro pelo Brasil. Touro Fat Fox da Girassol, vai lá, Robinho! Foi embora no Fat Fox, capricha, vai lá, caprichando lá, Robinho Palermo, vai lá aproveitando, quebrou a paleta para um lado, para o outro, vai aproveitando, acompanhou o touro, muita preteiro, muita bonito! Tá certo que esse boiadeiro não gravou um CD, não vendeu 5 milhões de cópias, mas o que ele fez em cima desse touro aí, vocês podem aplaudir igual se fosse um super sucesso, porque não é qualquer um que faz isso não, que montarinho! Preparando ali, portão da TAM pra você. É o touro skunk do Rogério Paite, deu sinal de largada, foi embora. Vai com garra pra vencer, quem sabe a noite pode ser sua. Os flashes de Jaguariúna com você, Luciano. Olha o cowboy, trabalhou bem, grita pra ele, Jaguariúna. Rafael, os dois pequenos, mas os dois têm muito talento. O tourinho sai pra esquerda primeiro, aí ameaça, vai pra direita. E o meu compadre junto com ele, ela espora sempre no meio da barriga, é um grande campeão. E os dois, acho que são os menorzinhos do rodeio, que show que botaram, hein? Autorizou, começa as emoções com você, Lindomar, aproveita. É o touro canhoto do Flávio Junqueira, em cima da mão, aproveita, levanta a perna, bonito. A galera te aplaude, palmas a ele. O que, que ele tá fazendo ali? Ele tá tentando jogar esse peso da cintura pra cima, em cima da perna direita. Só que o touro às vezes tá ganhando nele, por isso que ele tá torto. Aí ele balança o braço pra tentar puxar o corpo pro lado direito, ó. Uma boa montaria, o cowboy bem centrado e concentrado. É o Bradesco! Brahma Cerveja do Rodeio! Olhou pra cá, o povo vai esperando o Celto Gardini de Cosmópolis. Aí pedindo calma, Touro Steknik do Bentinho. É porteira, chapéu escuro, abriu, abriu a porteira, vambora, menina, aproveita o boi, puxou pra cá, acompanhou do outro lado, cadê as palmas? Isso, menino, rodopiou, voltou, fez o L, palmas pra ele! Deixa a chuva cair! Essa é a chuva que Deus manda! Seja bem-vindo à chuva! A chuva de Deus! Embora a menina abriu a porteira, ele é Aureliano Soares de Jaguariúna. Ele é daqui, ele é daqui. Isso, touro Apolo da Girassol. É do Miguel e do Thiago. Aproveitou o menino. Boa palma! Vai trazendo então Ananias Pereira de Pompoia, touro mascote do Juliano Domingos. Atenção, menino, sabe na máquina, balançou a cabeça, abriu. Abre a porteira, vambora, menino, sensacional, aproveitou pra cá. Ai, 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 boa, Ananias. Aí para no boi. Isso, cadê as palmas pra ele? Acompanhou, puxou na espora. Boa, Ananias, palma! Então, Juracinho da Silva de Buritão é o doidinho. Esse é o cowboy que a Glória Pérez inspirou carreirinha. Abriu, abriu a porteira, vamos embora, doidinho. É todo o reflexo do Juliano Domingos. Aproveitou, boa, doidinho. Voltou pra cá, cadê as palmas? Jogou beijinho pro povo. Isso, palma!
é o doidinho! Touro Império do Juliano Domingos de Brasília. A cidade aqui de Jaguariúna abriu. Abriu a porteira da TAM. Isso, menino Ademir Cândido da Silva. É de Torra Boa. É Touro Império do Juliano Domingos. Aproveitou. Cadê as palmas? Isso, menino! Da Silva de Uberlândia, retorno popozudo do Juliano Domingos de Brasília, abriu a porteira, vambora menino, isso sensacional, aproveitou o touro do Juliano Domingos, isso menino rodou do lado, voltou José Ridalto, é o bom mineiro, ai! Oi, trabalhando em salva-vidas, Juninho e Tice, o Ticinho e Juninho ali! Alô, Rogério Paite, tudo certinho. Atenção, conduziu Daniel Luiz dos Santos de Piracicaba. Olhou, abriu a porteira, vambora menino. É touro do Rogério Paite, aproveitou. Atenção, touro pro Chico. Isso, cadê as palmas? Puxou pra cá, acompanhou. Ai, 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 menino, palmas. A semifinal do Rodeio em Touro foi realizada no domingo, dia 22. Os 15 competidores classificados até então rumo à final tornaram a disputa ainda mais acirrada, levando muita empolgação aos apaixonados pelo rodeio. Disputa semifinal, Aureliano abriu. Abriu a porteira, vambora menino, isso sensacional. Aproveitou pra cá novamente. Jogou do outro lado, puxou, acompanhou. Puxou do outro lado, chegou de Django. Isso, palmas pra ele. Olha, Gleice, imagina como vai ser a final. Gente, eu fiquei chateado com esse tourinho agora, porque ele calculou errado, ele bateu a traseira na cerca ali, ó, nos pretos. E aí ele saiu um pouquinho para rodar, mas se ele não bate ali, ia ser uma das maiores notas do rodeio, porque ele saiu com vontade, só que desconcentrou ali, ali que ele começou a rodar de novo, mas já estava acabando. Valeu. Aí conduzindo o Robson Gomes Palermo, atenção, é touro prazer do Paulo Emílio, abre a porteira, ai, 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 puxou, que touro duro está. Gente, isso aí tem 1.200 quilos, a altura que ele sobe e o Palermo junto, Palermo, ali não dá pra ninguém, não. A arquibancada tá falando, tá todo mundo. Meu Deus do céu. Paulo Emílio, que é isso, boiadeiro? Cortei na DPJ. A disputa semifinal, daqui a pouco tem disputa final também, modalidade berbeque. E Cutiano, Sela Americana, atenção, abriu. Abriu a porteira, vambora, ai, ai, ai. Isso saiu rasgando na boca do Aloy. Puxou novamente, acompanhou do lado esquerdo. Boa, menino. Touro Curicaca do Flávio Queira. É... se vocês aplaudiram é porque foi bom. É aquilo que o Palermo tentou naquele touro do Paulo agora mesmo, duro. Ele joga o corpo à frente, você tá vendo? Só que aquele touro não deu essa condição. E esse touro no dia bom, excelente animal. Isso aqui é um touro que dá dinheiro pros cowboys. Existe o muito bruto e existe um touro pulador, que você tem técnica, você termina a montaria. Memória, seu Gilbertini, balançou a cabeça, autorizou, abriu. Olha a experiência!
Olha como eles são ágeis. Ele bate e já sai para a direita. O cowboy, até a etiqueta dele caiu para a esquerda. Ele não dá para ficar em um negócio desse, não. Atenção, é touro demolidor do Chicão Falque de Catanduva. Alexandre de Jesus de Cacum de São Paulo. Abriu, abre a porteira, vambora menina, aproveita o boi, isso sensacional, andou nas mãos, boa, voltou novamente, acompanhou, tá em cima da mão, jogou o braço, nossa senhora, cadê as palmas? Que montaria, essa é uma montaria quase perfeita, observa a altura que o touro joga a anca e olha o braço livre dele, ó, o desespero dele, porque ele sabe, se ele perder um segundinho ali, aquele touro joga ele na arquibancada nessa velocidade, então o que ele faz? Ele pega o braço livre, joga atrás da nuca, botando o peso na perna direita e vamos embora para buscar um 90 pontos, vamos ver, negão, é agora, é a hora, hein? Olhou novamente, porteira, Bradesco completo ali. Alô, pessoal da Brahma, Brahma, cerveja oficial do rodeio. Alô, galera da Vivo também ali presente. O pessoal do Unibanco. Vai trazendo então ele, Ademir Cano de Terra Boa no Paraná, todo game over. Isso, garoto sensacional, aproveitou pra cá. Jogou, eu falei, é o negão de Terra Boa, boa. Quebrou do outro lado, dificultou a vida. Voltou novamente, palma. Vai chegando a hora da onça beber água, a gente vê a vontade do Ademir de parar nesse touro. Ele é alto, e o que, que ele faz? Ele joga o corpo pra frente e fala aqui, não, bezerrão, vou junto com você. Entrou rodando, saiu rodando, uma boa montaria, ele precisava dessa montaria para ir pra final perto do líder. Olha lá se ele não for o novo líder. Porteira Maceca! Alô, pessoal da revista, quem marcando presença abriu, abriu a porteira, Luciano, isso, aproveita o boi, nossa senhora, máquina quente, voltou novamente, cadê as palmas, rodou, voltou, quebrou do outro lado. Olha, eu gosto desse pequeno montar, porque ele é raçudo, olha o touro querendo buscar a cara dele, se ele bater a mão livre no touro, ele perde, a montaria é zero, ó. Ele não bate, ele tem que acompanhar o touro puxando, rodando. Agora, no final, gente, olha o salva-vida chegando, acho que foi o Serginho, 81 pontos. Ele cai bem na sala de jantar do touro. E aí o salva-vida chegando para salvar ele, salva na hora. Olha pro Sérgio. O povo vai esperando, o menino sabe na máquina. A disputa semifinal de Jaguariúna, ano de 2005. Aqui a banana vai engolir o macaco, olhou Daniel Luiz dos Santos, abriu, abriu a porteira, touro do Paulo Emílio, Águia de Fogo puxou, acompanhou, ninguém quer cair, foi embora. É verdade, gente, ninguém quer cair porque é a semifinal de Jaguariúna, mas gente, esse touro tá largo demais, ó. Um touro desse aí, você joga um copo d'água nas costas dele, não derrama nada, fica tudo lá, ó. E a hora que entra rodando, quem aguenta? Parabéns do tropeiro. Abriu, abriu a porteira, vambora, menina, aproveita o boi, isso sensacional, a disputa, nossa, que espetáculo, né? Puxou novamente, escapuliu as pernas. Olha, Cleiton, eu vi a hora que você falou, nossa, você vê que o locutor tem um olho clínico igual a gente, observe o braço dele, o CD enrola no braço dele, a hora que começa a rodar, e podia descontrolar ele, falei, esse negócio vai me amarrar, aqui eu perco a montaria, merece o aplauso de todos nós aqui. Essa montaria foi lá pro Helder, da Vivo, e tem... colaborar tanto com o rodeio de Jaguariúna. Aí conduzindo o Rafael Padilha de Bauru, o animal magnata da Girassol abriu. Abriu a porteira, magnata de Girassol, ai, escapuliu, está. Olha como o touro sai andando, gente, aquilo ali mata qualquer freguês. Todo mundo espera o touro sair já de uma vez. E eu acho que tem uma distensão na perna dele feia. Foi joelho, olha. A hora que bate, torce o joelho dele. Tá bem em busca ali do ganha-pão em Jaguariúna. A pamonha pesada, Lindomar, Lino dos Santos abriu. Abriu o porteiro, vambora, Lindomar. Isso, o tio acompanhou. Ô, menino, isso, menino, palma. Ô, gente, o que, que esse menino comeu na janta, hein? Vai ter garra, assim, ó. No segundo pulo, o touro derrubou ele, ó. E ele veio no meio da barriga, uma peleja. Não, não vou cair. Ele, você vai, não vou. Ali ainda consegue voltar. Parabéns, boiadeiro. Que raça, hein?
Liga o microfone do Adriano Caltri. Abriu, abriu a porteira, José Guidalto da Silva. Atenção, Animal Cassino do Juliano Domingo. O boi que vem da capital está. Olha, judiação, a perna direita dele, a hora que ele precisou mais dela. Observe só a perna direita dele. A hora que ele entra, não sei se a câmera vai mostrar, a hora que o touro entra rodando, ela escapa lá de baixo. Aí não tem condição, boiadeiro. É a mesma coisa de jogar bola de tênis numa grama dessa aqui, ó. Vai trazendo novamente. Tião Procópio chega pra conversar com ele, balançou a cabeça, autorizou, abriu. Abriu a porteira, vambora, Ananias, vambora, Ananias. Isso, um menino sensacional. Olhou o cupido do boi. Isso, garoto, tá em cima, voltou. Cadê as palmas? É, Ananias, velho. Esse é o Ananias que eu gosto de ver, olha lá, queixo no peito, ó. O que tem a ver o queixo do peito? É quando o boiadeiro está decidido, pula, pula, seguindo o touro, onde você for, eu vou. Não é à toa que esse aí ganhou o maior prêmio até hoje na história do rodeio, R$100 mil. Boa, Nadia! Olhou novamente Wagner Elias da Silva, touro avião das nove do Juliano Domingo. Abriu, abriu a porteira, vambora, menina, aproveitou novamente, Wagner Lins, é o bom mineiro. Esse menino aí, se nossa senhora, voltou, pôs vontade, foi tudo embora. Olha, esse Juliano já tá ficando cruel nesse correio aqui, hein. Olha como é que o bezerro volta em cima do Sedém, por isso que fala, o Sedém ajuda o animal, ele sente o alerta, entrou rodando, dificultou a vida do boiadeiro ali, ó. Se não tivesse Sedém, ele saia pulando igual um sapo pra frente aí. Olhou novamente Douglas Figueira de Escapadão do Sul, Mato Grossense puxou, é todo hip hop da Girassol, rodou na boca, é boa, menino, jogou, fez o L no braço, acompanhou! Aê, boiadeiro, tá com dor na perna, mas valeu o sacrifício, o touro volta dentro do breto, rodando ele junto, e ali ele troca a roda ainda, ele sai junto com ele, onde ele joga o boiadeiro, quase caindo na barriga dele, e ele ainda consegue voltar. Boa vontade, já vem a nota. É único no mundo e só praticado aqui no Brasil. Por isso, seus competidores não conseguiram o estrelato nos Estados Unidos. Mas mantém aqui o charme da raiz de nosso rodeio. Entenda como é a regra da modalidade e, a seguir, veja como foi a final em Jaguariúna. O cutiano é um estilo de montarias em cavalo que é praticado somente em nosso país. Oficialmente, tudo começou em Barretos, interior de São Paulo, em 1956. O nome cutiano provém do formato do arreio usado na montaria, que é um V ao contrário. As esporas têm que ser puxadas no sentido do pescoço para a aba do arreio, na frequência do pulo do animal. A mão que fica livre, chamada mão de equilíbrio, não pode tocar em nada, nem no próprio corpo, nem no lombo do animal. Caso isso ocorra, será considerado apelo e, por consequência, a nota será zero. O competidor, para ser avaliado, tem que suportar o tempo regulamentar de 8 segundos. Na avaliação, é levada em consideração a postura do competidor, bem como o grau de dificuldade que o animal proporciona ao mesmo, com notas variando de 0 a 100 pontos. É neste estilo de montaria que cai por terra a tese de que um animal pula porque tem seus testículos apertados, já que são utilizadas fêmeas, que não possuem esses órgãos e apresentam excelentes performances. Apenas 10 competidores do rodeio em cavalo, estilo cutiano, foram classificados após 3 dias de intensa disputa na arena. Confira a final. Lorisvaldo Sartori, ele é de Itapejara. Vai embora, o paranaense pronto já ganhou 18 motos, 6 automóveis. Ele vai na fronteira. Animal da companhia do João Palestino pra ele. Aí sim, beleza, moçada. O portão é Mastercard. Toca a lençola, disputa final no cutiano. Abre o decolô, isso é de Jaguariúna, o maior festival kart do Brasil. Puxa dobrado, as duas em cima da pinta pra ele lá. Gente, olha as pernas do Sartori no replay da montaria. Olha o movimento do cavalo dele, como é juntinho, ó. E nós estamos falando do boiadeiro que já está com 52 anos, não brincando.
mas é um dos veteranos que a gente gosta muito e sabe puxar a espora. O Loro Bamba, 81 pontos. 81, a nota dele, simbora, Lei! Subindo de Guaraçu, é um grande campeão brasileiro. Vai embora lá, é Porto Abandonado. Cavalo do João Palestino pra ele, disputa final, Jaguariúna 2005. Abre a porteira, funcionou. Valeu, Cutiano, é o jeitão brasileiro de montar em cavalo. Puxa as duas lá, Silvino, trabalho é legal. Aproveita e esquerda. É, o Silvino tem a característica de pegar a peiteira bem baixinho. E ele pega e sentiu o cavalo no segundo pulo, aí depois ela vai soltando e ele vai tinteando, como a gente diz no rodeio, e terminou a montaria perfeita, né? Vem a nota. O porteiro abre o portão, funcionou, vai embora Osmar, Osmar Augusto dos Santos de Tupã, é sombra da WR, trabalhou na disputa final, apresentou, vai tudo embora lá. É, gente, tá aí um peão velho, com respeito eu falo peão velho, mas ele caiu desse cavalo porque olha as botinas dele, a botina esquerda dele onde vai, o cavalo chega na... É mais difícil na seca, ele não tem seta igual o carro. Vai pra direita ou pra esquerda, você tem que adivinhar. Estão batendo o portão da TAM, vem ele, Arnaldo Gomes da Silva, ele é de Frutal. É um grande campeão brasileiro, abriu, funcionou. Vai embora no comissário, a máquina da WR, vai tudo embora. Né? Olha, o Ricardo, o Valdinho e o Roberto estão de parabéns. Segurar um rodeio rojão igual esse, com uma pionada dessa. E olha que rodeio, gente. Ô, Pedro pulador, Aragão arrojado, hein? Você viu lá, né? Ele é no pimenta, Rio Bravo! A máquina dura de pular, trabalhou legal, acompanha ele, eu vou ganhando palmas! Olha, eu vi a bandeira vermelha na mão do Tião Procopio ali. É, será que é o que eu entendi, Tião? Ele pegou na rédea antes dos 8 segundos. Olha, ele está indo bem na montaria e observa a outra mão. Ele pega com as duas mãos, mas não tinha dado os 8 segundos. Ah, o pessoal já me informa aqui que na abertura lá, abriu a porteira, ele bate as costas no portão. Tem que dar uma salva de palmas para esse poiadeiro, porque aguentar o tanto de pulo que ele aguentou. Com a pancada daquela nas costas. É um homem que não tem aquilo roxo, não. Ele tem dois roxos. Tudo pronto com ele, abriu, vai embora. É o grande Jair Mendes de Acanga. Trabalhou legal. A disputa final no Cutiano. Dobrou de novo o pulo, puxou de novo para pegar lá. Aê, Jair, velho. Você viu a descida dele? Gente, tá aí, com certeza... O peão de Cutiano mais antigo do Brasil em atividade. E fazendo a montada dessa e descendo daquele jeito. Tio. Valeu, Jair! Abriu, a porteira funcionou. Ele é daqui de Jaguariúna. Aplaude ele, galera. Em cima da pinta, trabalha bem. João Aparecido Gomes, minuano da WR. Pode pegar lá! Abriu, você que... Vivo nas montanhas de touro, você está vendo esse rodeio de Cutiano, que rodeio bonito. Olha o touro que esse cavalo está pulando. Observa, gente, o traseiro, vou falar mais claro, o bumbum do boiadeiro, como sobe. O que é aquilo? É a força que o minuano está fazendo na peiteira, é a força que o cavalo está fazendo para derrubar o boiadeiro, ele equilibrando e aguentando os 8 segundos. Está de parabéns. Toda a moçada do Cotiano e Jaguariúna por resgatar a tradição e não deixar morrer. Mastercard, a porteira pra ele. Animal, voltei pra te ver. Cavalo do João Palestino. Abriu o portão, funcionou, vem de conta e voltei pra te ver. A máquina de pular, chama legal. Aí, Sebastião, tá em cima da pinta, cadê as palmas? Vai parar, puxou dobrado, levanta lá. Você viu? Gente, tem uma tradição entre os peão do Cutiano. Quando você para no cavalo, você tem que descer no madrinhador. Aí vocês viram, já tinha dado 18 segundos, ele podia cair, mas ele aguentou os dois pulos mais duros que eu já vi, voltei pra te ver, bem ali, ó, pra esperar o madrinhador chegar, falou assim, ah, cavalo velho, você não vai me derrubar não, mas o cavalo sabe o nome que tem, sabe a reputação que tem. Jean, tem que respeitar, voltei pra te ver, é o cavalo bom. É o grande campeão do Cutiano, Jaguariúna 2005!
de 11 a 21 de maio, Jaguariúna 2006. Porteira, chapéu escuro e começa a disputa final. Ninguém fala com ninguém. Atenção, olho é touro, suspeito do Juliano Domingos, abriu. Abriu a porteira, disputa final. Isso, menino, sensacional. Aproveitou, puxou. Cadê as palmas? Ai, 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 disputa. Boa, menino! Olha, Gleidson, essa final já está pintando como uma das melhores que a gente já teve em todo o Jaguariúna Rodeo Festival. A velocidade desse touro e o boiadeiro sentado junto com ele, a fumaça saindo para vocês verem no telão. Olha, parar no touro daquele não é fácil não, já vem a nota e vem grande, hein? Disputa final, Ananias! Esse é o Jaguariúna! Aqui o cowboy! Sente na pele! Olhou novamente a Nania Pereira de Pompeia! É touro Manhattan do Paulo Emílio de Rio Preto! Nania Pereira! Ele vem, Ananias Pereira, atenção, a disputa final, vambora, Ananias, isso é sensacional, ficou do lado esquerdo, puxou! Olha, gente, eu vi o Ananias montar na semifinal, das melhores montarias que ele fez, pela posição dele, a vontade, e esse é o caminho à vontade, mas olha, vocês têm duas pessoas para aplaudir nessa final, quem monta e o dono do touro, e os donos do touro desse rodeio, vou falar para você, é de tirar o chapéu. Vai, Timbolé do Chicão Palco de Catanduva! A porteira, Hollywood, a disputa final, a disputa final, a disputa final, abriu. Abriu a porteira, a disputa final do Jaguariúna. Isso, menino, puxou pra cabeça, Zá. Olha, a subida, olha, devagarzinho, ali tá tudo bem. Aí ele estica o braço, a subida é maior agora. O touro sente o boiadeiro, ele fala, ah, eu senti que você tava meio fraco ali, ó. Ah, touro bom, parabéns o tropeiro. É isso que deixa o rodeio bom. Tem tropeiro bom e tem peão que sabe parar em touro. Analisa para um lado, Adriano Brosco, o juiz fica preocupado também, tio Procópio. Abriu, abriu a porteira, vambora, menina, não isso. Vou Palermo, aproveitou, que espetáculo. Cadê o Brito? Isso, menino, sensacional. Grita, Jaguariúna. Bom, menino, palma. Aô, Acriano, velho. Olha, quem assistiu o jornal, o Esporte Espetacular hoje, ô Palermo, faz de novo, que todo mundo viu você na televisão hoje. Quando ele monta bem, olha que montaria sarada. O Araçá, velho, sortou a braquela pra trás e o Palermo garrado. Parabéns, Palermo, você pegou um boi na semifinal que não tinha pra ninguém. E na final você mostra o seu valor. 89 pontos, merece a dancinha de novo, Palermo. Luciano César Linares. Ali o Serginho começa a trabalhar também do outro lado, Ronan. O Adriano Brosco chega, conversa com ele, tinha um Procópio do outro lado. Atenção, Ronan, atenção, abriu. Abriu a porteira, vambora, menina, aproveita o boi. Puxou, que disputa grande. Ai, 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 deitou no lombo. Voltou do outro lado. Uai, Gleison, onde esse povo vai? Olha o pescoço do boiadeiro, tanto de tranco que ele toma. Tentando parar nesse touro, que touro bom, derrubou com 6,76 no rodeio de Jaguariúna, é um rodeio que todo mundo quer ganhar. Olha, Gleice, o tio Cláudio aqui do meu lado, olhando tudo isso aqui, quando você fala 2006, vambora. Abriu, abriu a porteira, vambora, menino, isso sensacional, andou nas suas mãos, puxou novamente, acompanhou, escapuliu. Infelizmente, esse boiadeiro estava indo bem, observa a mão direita dele, o touro é tão pressão, é tão poderoso que arranca a mão da corda do boiadeiro. Uma das coisas que o boiadeiro nunca perde é a mão da corda. Fazer o quê? Um evento de pura liberdade, de pura expressão, de pura beleza, de pura simplicidade e de puro glamour. Abriu, abriu a porteira, já armas lá, visionou Nápoles, puxou novamente, é touro, linha direta, boa menino, é o bom baiano, cadê as palmas? Linha direta da Girassol. Olha o que, que esse touro faz com o Edson, ele está sentado tentando botar o peso na perna direita ali, quando de repente ele sente o Shadow Laser, o cruzamento industrial, falar mais alto, arranca a perna dele e olha a piruleta que ele deu. Aí trazendo do outro lado Douglas Tangueira do Sambus de Chapadão do Sul. Touro broto legal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. 2006 tá chegando, abriu. Abriu a porteira, vambora, menino, isso é sensacional. É o Jaguariúna, voltou a disputa final. Isso, menino, é broto legal. Cadê as palmas, cadê as palmas?
judiação, hein, Gleison? Que menino valente. Vamos chegar de si. Aí, vocês veem a vontade desse cowboy. Ele teve a perder a montaria. Aí ele passa o touro, ele cai. E a mão dele, quando você cai, ele é direito, ele tinha que cair pro lado direito. Ele cai pro lado esquerdo, a mão vira. Ele não consegue desamarrar. O touro desamarra com aquela pancada que vocês veem. E aí ele volta para passar em cima do boiadeiro, porque é um animal com instinto, ele não tem nada contra o boiadeiro. Olha o salva-vida, o DC, um excelente trabalho de DC. Você vê, olha o DC descendo em cima do cowboy lá para proteger ele. É assim que a gente ganha nome nesse esporte, que é um ajudando o outro. Valeu, compadre. Vamos erguer as mãos e trazer ali uma mensagem positiva a ele. Que Deus possa iluminar este menino, que possa estar ao seu lado, que o manto da Senhora Aparecida cubra esta grande estrela. Douglas Segredo, do Ademir Cândido da Silva, ganhou 22 motos e 5 carros, Touro Timor-Leste do Bentinho. Alô, Almicambra, alô, Rafael Vilela, é com imenso prazer que trabalhamos juntos mais uma vez, companheiros. Olhou para cá, Ademir Cândido da Silva, de Terra Boa, é Timor-Leste da 3B do Bentinho, puxou! Olha, Gleice, eu, Negão Terra Rica, conversamos ali, falou assim, olha, semana passada ele tirou o dinheiro do Formiga e o desonesto saiu para direita. E ontem, na semana passada, ele saiu para esquerda, o Terra Rica fez certinho. Olha, Negão, vou falar para você, esse mal inclinado derrubou você, porque ele é bom, viu? Ô, Gleice, okay, olha, esse touro, ano passado, deu campeão aqui. Pegou um Jaguariúna, só para vocês aqui, bancada, curtir da melhor e vibrar. Esse touro deu campeão ano passado. Será que dá de novo? Olhou para um lado novamente, o povo vai esperando o Lariano. Atenção, menina de Jaguariúna, ele é daqui. Ai, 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 rodou dentro do Prestes lá. Puxou para cá, ele é daqui, ele é daqui. É touro do Zordeiro, é bom, menino. Olha, Cleiton, eu quero que vocês olhem no telão, dois heróis. Olha que tourinho danado, não tem espaço, ele bate a cabeça ali, bate a anca, acha um jeito de pular, e o boiadeiro fala assim, olha aqui, tourinho, o que você fizer, eu tô em cima do você, porque eu tô em Jaguariú, na minha cidade. Parabéns o tropeiro, parabéns o cowboy. Gente, que montaria, vocês vibraram, foi à toa. Uma salva de palmas para esse boiadeiro. Vem cá, é isso aí, compadre. Vem cá, garoto. Tá emocionado. Tem lágrimas nos olhos deste menino. O homem que faz as coisas com brilho nos olhos, com coração, é campeão de Jaguariúna. Joga o chapéu, campeão. Joga o chapéu. Uma salva de palmas.